O Caderno da Dona Aurora. Autor: Clayton Stedler. Capítulo 9. Não podem ser ditas. A passagem era apertada, feita de folhas costuradas com linha fina como teia de aranha. Cada folha tinha uma palavra só, e nenhuma delas fazia sentido. Ou talvez fizessem, se eu ainda lembrasse como ler direito: saudade, isolamento, leviandade. O ar ali dentro era quente e úmido, igual respiração presa há anos. Já o chão era macio, feito de tecido molhado. Cada passo afundava um pouco. As palavras sob meus pés pareciam vivas, se contorcendo devagar, como lesmas feitas de tinta. Tive medo de pisar errado e esquecer de vez o nome da minha mãe ou o gosto de pão com manteiga. A cada movimento, meu braço esquerdo coçava. Tentei ignorar, mas quando levantei a manga do moletom, vi. A pele estava se manchando. Não era sujeira. Eram pintas arredondadas, espalhadas, crescendo como musgo dourado. O antebraço já era uma pata. Pelo curto, forte. Um músculo estranho que não me obedecia direito. Tentei falar em voz alta: eu sou Léo. Mas as palavras saíram cortadas. Um som rouco, trêmulo. Meu coração acelerou. Tentei de novo. Eu sou. Então, ouvi. Primeiro, só um sussurro. Depois, mais claro. Era uma voz doce, firme. Não esquece, Léo. Se um dia sentir que está sumindo, pensa no barulho do martelo. Pensa em mim. Aquela voz. Fechei os olhos e, como uma lâmpada acesa num quarto escuro, a memória explodiu. Meu pai, ajoelhado no chão de terra, as mãos sujas de tinta e poeira. Eu, pequeno ainda, segurando um pedaço de madeira. Agora segure firme, Leozinho. Isso, assim. O som do martelo batendo ecoava como música. Toc, toc. Uma janela se encaixava na casinha da árvore. Quando você crescer, vai lembrar disso aqui. Do vento, do cheiro da madeira molhada. E vai saber que eu estava aqui. Ele riu. A barba por fazer, o olho cansado e brilhante. Depois, sumiu. A memória se apagou como quem fecha um livro. Quando abri os olhos de novo, eu chorava. Mas as lágrimas não caíam, menos flutuavam ao redor, como pequenos balões transparentes. E dentro de cada lágrima, uma palavra esquecida. Pai, tempo, vento, verdade. O silêncio parecia morder meus ouvidos. Foi aí que ouvi os passos. Não eram de Orni, não eram dos outros animais. Não eram leves nem cuidadosos. Eram fortes, ritmados, como alguém acostumado a comandar. O ar mudou primeiro. Pesado, úmido, carregado de tinta e papel velho. O cheiro era doce e metálico ao mesmo tempo, como se um caderno tivesse queimado devagar por anos. As sombras se alongaram nas paredes, arrastando-se como dedos longos. As páginas sob meus pés rangiam, tremendo, como se tivessem percebido a presença. O corredor se estreitou, como se respirasse comigo, e o frio percorreu meus ossos. Meu coração bateu tão alto que pensei que ela já sabia cada pensamento meu. Um sopro que não existia antes, que parecia acariciar e apertar ao mesmo tempo. E então, Capivon apareceu, flutuando, sem molhar os pelos. Elegante, com olhos profundos e um leve sorriso nos lábios. Mas agora tinha um colar feito de pontos e vírgulas, e um lenço de papel jornal velho no pescoço. Olá, meu menino de palavras, disse com voz aveludada. Que garra linda você está desenvolvendo. Tentei recuar, mas meus pés estavam presos em folhas pegajosas. Está assustado? É normal. A primeira transformação sempre dói mais. Mas depois, vem a liberdade. O quê? O que você quer? Minha voz saiu arranhada, como se raspada com pedra. Ela sorriu mais largo. Deu um passo. Só quero proteger, preservar. Este mundo é frágil, Léo, e você, tão poderoso? Imagine o que podemos fazer juntos. Basta escrever. Deseje. Qualquer coisa. Eu não quero. Claro que quer. Ela se aproximou. O cheiro dela começou a mudar. Era doce demais, como papel queimado e perfume antigo. Desejo uma coisa boba. Só mais uma.
Um dia sem escola? Um doce impossível? A volta de alguém? Meu peito doeu. Deseje? E eu garanto. Você nunca mais vai esquecer o que é se sentir completo. Mas e se eu esquecer quem eu sou? Ela se abaixou ao meu lado. Os pelos se eriçaram lentamente. O sorriso dela era calmo demais, seguro demais. Então, sussurrou. Quem disse que precisa lembrar? Isso tudo é chato, não é? Por um instante concordei. O mundo real pareceu pesado, confuso, cheio de regras que não faziam sentido, obrigações, horários, vozes dizendo o que eu devia ser. Tudo distante e cansativo. A tristeza veio primeiro, suave, quase gentil. Depois, o vazio. Então tudo ficou escuro. Mas não escuro de fechar os olhos. Escuro de dentro. As palavras sumiram da cabeça. O mundo tremia. Meu corpo estava ali, mas parecia emprestado. Foi quando algo puxou meu braço. Forte, gelado. Corre. Não pensa. Vem. Era Estácio. Fomos arrastados por uma corrente de tinta escura, que nos engoliu como um rio noturno, torcendo nossos corpos e girando nossos pensamentos. O líquido nos levou para fora daquela passagem. A luz voltou fraca e azulada. Estamos na superfície de novo, disse Estácio. Ao longe, algo se mexeu. Primeiro pensei que fosse uma pedra. Depois, um monte. Não. Eram gente. Muitos. Animais que um dia foram humanos, agora apenas sombras de si mesmos, com olhos vazios que brilhavam como ecos de memórias apagadas. Alguns arrastavam patas, outros tremiam, e todos pareciam observar, como se esperassem algo que eu não conseguia entender. E entre eles, um rosto conhecido. Marmela, a marmota. Mas sua boca estava estranha, torta. Ela tentava falar comigo, mas só saíam estalos secos, como papel sendo rasgado. Na pata. O mapa, agora com novas linhas desenhadas. Mais adiante, o bicho preguiça estava parado, imóvel, com olhos pesados que pareciam medir cada movimento meu. Um leão ajoelhado fazia uma reverência lenta, sua juba tingida de sombras e fogo apagado, como se o tempo tivesse desacelerado só para ele. Estácio me puxou de novo. Está começando. A rebelião. Eles estão despertando. Capivon controla as palavras, mas palavras também sabem lutar. Atrás de nós, o castelo começou a rachar. As pedras soltavam faíscas de tinta negra, e cada frase que escapava pelas janelas se lançava ao ar como pássaros em revoada. Algumas eram furiosas, outras mais calmas. Então surgiu uma grande palavra: chato. O mundo de Aurora estava acordando. E ele não ia aceitar ser esquecido tão fácil. Corremos. As cartas desabavam em volta como prédios de papelão. Cada uma trazia uma frase incompleta, uma lembrança esgarçada. Era uma vez um. Se eu pudesse voltar para o... Mamãe dizia que... Elas caíam com estalos secos, fazendo o chão tremer. O céu se partia em tiras de jornal, e as nuvens se escorriam tinta azul. Vai cair tudo, gritou Estácio, os olhos arregalados, os pelos brilhando com suor e luz. Mais rápido, Léo. Então veio a fenda. Um rasgo no chão, profundo, negro, cheio de palavras perdidas. E do outro lado o portal, um clarão pulsante feito de reticências. Tentei saltar. As pernas tremiam. Mas aí veio uma dor quente subindo pelas coxas, queimando os ossos, moldando. As pernas viraram outra coisa. Fortes, flexíveis, musculosas como as de um felino. Dei o salto. Atravessei a fenda com um grito preso no peito. Aterrissei do outro lado, arfando. Isso, nós conseguimos. Então virei para trás. Estácio ainda estava no meio do salto, mas escorregava, pendurado numa carta gigante que balançava no vazio. Léo. Me abaixei, estiquei a mão, mas não o alcançava. Foi então que vi. A corrente enrolada no pescoço dele, quase escondida sob o pelo, com um pingente de madeira escura. Eu conhecia aquela corrente, fina e antiga. Pai? Estácio ergueu os olhos e sorriu. Um sorriso que não era de animal, era humano. Estácio disse. Eu lembrei. Lembrei quem sou.
A voz dele tremeu como coisa antiga sendo desenterrada. E de repente, tudo voltou. A voz ensinando a martelar, as mãos grandes que me seguravam quando eu caía, o cheiro de verniz, o gosto de banana com canela que ele fazia no domingo. Ele era meu pai. Ou parte dele. Ou o que restava. Ele começou a se transformar em humano, em meu pai. Léo. Escuta, disse ele, a voz rouca como o vento nas frestas de casa velha. Não deixe ela escrever por você. Nem ninguém. A palavra tem que nascer da sua dor. E da sua alegria também. Do que te falta. A carta onde ele se segurava estalou, como se estivesse cansada de sustentar despedidas. Pai! Me desculpe por sumir. Os olhos dele já carregavam distância. Mas agora, vai, menino, vai viver. Vai lembrar. E então ele escorregou para dentro da fenda de palavras, como alguém sendo apagado letra por letra. E quando desapareceu, não ficou eco. Não ficou resposta. Só silêncio, pesado, como um livro fechado. Mas dentro de mim, algo tinha se acendido. As palavras voltavam a correr nas veias. Meu nome, meu tempo, meu mundo. E a promessa. Eu ia escrever tudo. Para lembrar. E para que ninguém nunca mais tentasse dizer quem eu era. Split light. He said I'm fine, but I stay red all night. Scrolling through old fights, pinned in his mind like posts he can't hide. Half pack in his pocket, unsent messages clogging his chest. Keeps the hoodie on